segunda parte do Festival de Verão na Torreira, teve imensos momentos altos, tendo sido feita uma homenagem a Diogo Quintas, atleta da associação. No decorrer do festival, mesmo antes de entrar o cabeça de cartaz, Luís Portugal, que durante quase duas horas, cantou e reviveu tempos idos e canções imortalizadas. Rafael Valente, presidente da Associação Náutica da Torreira, contou ao Ribeirinhas que tudo está a correr dentro do previsto, salientando que este ano a aposta foi mais forte em relação ao ano passado. Mais uma organização da ANT, desta vez em conjunto com a SFM, mais uma grande festa. Depois da brincadeira que fizemos ano passado, este ano fizemos uma aposta mais forte. Temos Luís Portugal neste momento no palco, já tivemos bandas de pagode, já tivemos bandas de covers, já tivemos atividades na RIA e estamos à espera de uma grande banda também de covers, é a Browns Band, para dar continuidade à noite, e DJs. Ricardo Cardoso, diretor da Rádio Salvida, referiu que tudo correu bem ao nível das pessoas que vieram assistir e espero que tenha sido lançada a primeira semente para o Festival de Verão da Torreira. E para já tudo muito bom, ao nível de pessoas. As expectativas cumpriram-se, esperamos que tenha sido lançada a primeira semente para o Festival de Verão da Torreira. Até pelo menos às 4 da manhã, vamos ter festa, vamos ter alegria, é o que posso dizer. Luís Portugal é o nome, Luís Portugal é uma grande presença ainda, continua a ser a música dele, a trazer multidões, portanto Luís Portugal foi uma aposta ganha. Rubem Elísias e João Pineda também deram o seu contributo ao festival, referindo que gostaram imenso de abrir a noite e que se divertiram bastante. Para nós foi um prazer estar aqui esta noite, de facto, partilhar o palco, ou pelo menos abrir a noite do Luís, para nós é um orgulho. Correu bastante bem, divertimos bastante. De facto, eu e o João já tocamos algumas vezes juntos e temos um projeto, de facto, os dois em conjunto, e de facto, os dois têm corrido bastante bem. E hoje, pelo menos pelo feedback que tivemos, as pessoas gostaram bastante e nós divertimos imenso. A banda é no pagode. Deu música no início do festival. Marco Silva contou ao Ribeirinhas que de tarde esteve bastante pessoal e que o concerto foi muito bom para eles. Sim, foi um sucesso e hoje à tarde teve como está mais ou menos agora, teve bom e para nós foi um bom concerto. O que é que tocaram aqui? Música brasileira. Dentro de música brasileira, com um bocado reggae também. Nós metemos músicas portuguesas, traduzimos para a música brasileira. Foi bom. São grupos jovens, formaram este grupo e estão aqui para se divertir também um bocadinho. Sim. Somos jovens, estamos dentro das casas dos 20 anos e gostamos de samba, então criámos um grupo de pagode. O festival encerrou por volta das 3 da madrugada, tendo sido um grande sucesso a todos os níveis, numa noite propícia a este tipo de iniciativas, e espera-se agora a próxima edição para 2013, neste que já é considerado o Festival de Verão da Torreira. Deixa ver a paga da minha.
olhos, lágrimas aos molhos, onde se demoram rios e aves. Traz os montes da cruz partida, a montanha erguida ao temor de Deus. Traz os montes